Possivelmente irei fazê-lo mais vezes, até ver se no escrevêssemos esgota a tua fascinação. Tenho algumas fotografias tuas, mas o que procuro nelas não está lá, e é de certo por isso que raramente volto a vê-las, porque tu nunca foste real para eu te poder amar, e é essa irrealidade amada que estremece na minha comoção e no êxtase leve de te imaginar.